Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu venho compartilhar com vocês as últimas comprinhas do mês de novembro que eu fiz para o meu bebê Miguel, que está com 1 aninho e 3 meses. Se você é novo por aqui, gosta desse conteúdo, te convido a se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos e ao final do vídeo, se possível, avaliar, pois essa avaliação é muito importante para o crescimento aqui do nosso canal. E você que já faz parte aqui do nosso cantinho, que está sempre por aqui, obrigada, viu, pela presença nesse vídeo. A sua visita é muito importante para nós. Então, gente, eu vou começar pelos calçados que eu comprei para o Miguel. Esses dois, né, foram no Mercado Livre e esse aqui foi no Carrefour. Então, eu vou começar com esse, que foi o primeiro calçado que eu comprei esse mês para ele. Tá com algumas marquinhas assim, né, porque ele já usou. Esse daqui, ele é tamanho 21... Vai focar? 21, 22, tá? Porém, ele tem a forma grande. Mas ficou bom no Miguel, não sai do pezinho dele. Tá um pouquinho grande, mas não sai do pezinho dele. Então, dá pra ele usar tranquilamente, vai dar pra ele usar aí por alguns meses, né? Esse daqui, se eu não me engano, a gente pagou nele R$49,90. Eu achei um pouco salgadinho o preço, mas era o único que tinha lá no Carrefour. E ele estava precisando muito, muito, muito de um tênis. Então, esse foi o primeiro. Gente, o Miguel, ele só tinha tênis tamanho 20, porém estava muito apertado nele. O pezinho dele já é o número 22, tá? Por isso que eu comprei 3 tênis pra ele usar aí por algum tempinho, né? E depois que não servir mais, uma criança que esteja precisando, né? Então, vamos lá, gente. Aqui, e também, gente, outra coisa. Eu não comprei calçado pro Miguel desde que ele nasceu. Todos os calçados que ele estava usando, que também não eram muitos, foi o que a minha prima passou pra ele, né, do bebezinho dela que não servia. Eu não vi necessidade de comprar tênis antes pra ele, porque ele começou a andar com 1 aninho, mas agora, né, que ele está andando pra cima e pra baixo, aí sim eu estou investindo mais em calçados pra ele. Esse daqui, gente, ele também é número 22. E olha que coisa mais linda do Mickey. Esse daqui foi no Mercado Livre. Vou deixar passando aí o preço pra vocês. E se eu conseguir colocar o link na descrição do vídeo, eu vou colocar, tá bom? Esse daqui, ó, ele é de velcro, então é super fácil pra calçar no bebê, né? Não, não precisa ficar amarrando o cardaço. E ele é muito confortável. O único problema que eu achei é que ele escorrega um pouquinho. E isso é um pouco perigoso, né? Dentro de casa, eu não gosto muito de colocar esse tênis no Miguel. Agora, se for pra sair na rua, né? Aí ele não escorrega, né? Eu falo assim, no asfalto, na calçada, ele não escorrega. Então, dá pra ele sair tranquilamente. E esse tênis, gente, eu comprei pra ele usar no Natal, tá? Depois que eu mostrar os calçados, eu vou mostrar a roupinha dele de Natal, que é do Mickey também, a coisa mais linda, gente. E eu acho que vai combinar e vai dar certinho nele. Esse daqui, ele é número 22, Miguel já está usando, tá, gente? Por isso que está sujinho. Número 22 veio nessa caixinha aqui. E ficou certinho nele. Sobrou também cerca de um dedinho, um pouquinho mais na frente, mas não sai do pé. E o terceiro, gente, é essa botinha aqui do Capitão América, gente. Olha que coisa mais fofa. Ela é de LED. Eu não sei se dá pra ver bem o brilho dela no vídeo. Eu vou apagar a luz aqui pra mostrar pra vocês. Olha, gente, no escuro, ela brilha muito. E o Miguel ficou fascinado. Esse daqui veio nessa caixinha aqui de baixo. E, ó, já tá sujinho, porque esse daqui o Miguel literalmente não tira do pé, tá? Ele fica se deixar o dia inteiro com esse tênis, de tanto que ele gostou. Não dá pra ver o número, mas é número 22 também, tá, gente? E esse daqui foi o único, assim, que ficou mais certinho nele, não ficou sobrando. Logo, logo ele perde também. Eu vou deixar passando aí o valor que foi no Mercado Livre. E, se possível, eu vou deixar o link na descrição do vídeo pra quem quiser dar uma olhadinha, tá bom? Então, esses foram os calçados, gente, que eu comprei pro Miguel, né? Agora eu vou mostrar as comprinhas de roupas que eu fiz na loja da minha amiga Stephanie, na Baby Wolf. Eu já abri a caixinha, porque como eu estou segurando com uma mão o celular, fica mais fácil pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, então, ela manda nessas caixinhas aqui, ó. Tudo preparado com muito amor para nossos pequenos. Eu vou abrir aqui, gente. Vocês vão se apaixonar. Olha que delicadeza. Ela mandou esse extensor de body como brinde.
Olha que coisa mais linda. Isso daqui é muito útil, né? Pra usar naqueles body que já fica apertando a perninha. Então você usa e dá pra usar por mais tempo. Olha, gente, que coisa mais linda. Eu estava apaixonada por essa jardineira. Quer dizer, eu estou apaixonada por ela. Aí veio essa touquinha também de brinde, né? Essa touquinha aqui de Papai Noel. E olha, gente, eu vou colocar aqui pro lado pra mostrar pra vocês. Olha, gente, que coisa mais linda pro Miguelzinho usar aí no Natal. Eu vou colocar ele com uma roupinha de Natal, ó. Então, é uma jardineirinha de calor, né? Curta. E é muito, muito fofa. Gente, essa jardineirinha... Vou usar com aquele tênis que eu mostrei pra vocês. Esse daqui do Mickey, ó. Eu comprei ele especialmente também pro Natal, né? Pra fazer conjunto. Eu acho que vai combinar e vai ficar bonitinho. Aí, gente, na caixinha, ela mandou mais brinde. Olha, esse brinquinho aqui para a mamãe, né? De pérola. Aí tá escrito aqui: cliente especial merece ser mimada. Muito fofo. E ela mandou as balinhas também de brinde. Aqui na outra caixinha, eu já tirei o que tem dentro, tá? Mas olha, gente, eu comprei só um macacãozinho e ela mandou essa camiseta também, ó. Eu vou mostrar pra vocês o macacão. E ela me enviou essa camiseta, gente, de dinossauro. Eu sou apaixonada por dinossauro, gente. O Miguel também ama dinossauros. Olha que coisa mais linda, de manga longa. O Miguel estava precisando, gente, de uma blusinha assim, preta, né? Ele não tinha nenhuma assim. E eu achei a coisa mais linda, me apaixonei. E o macacãozinho é esse daqui, gente. Um macacão maravilhoso de zíper. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Tá difícil com uma mão só. Mas olha, é de zebrinha, gente. Olha que coisa mais linda. O zíper vem até aqui. E aqui em cima tem uma proteção, né? Pra não machucar o bebê na hora que você for fechar o zíper. Então é muito bom, gente. Esse daqui é no tamanho 2. Eu acho que vai servir sim no Miguel. Muito, muito, muito fofo, gente. E eu estou apaixonada por essas comprinhas que eu fiz esse mês para o Então, Miguel. Essas foram as comprinhas da loja Baby Wolf. Amiga, muito, muito, muito obrigado por tudo. Obrigada pelos brindes, que eu estou apaixonada. Que Deus te abençoe muito, muito, muito. Gente, eu vou deixar o Instagram da Stephanie aqui na descrição do meu vídeo, tá? Se vocês se interessarem por alguma peça, chama ela lá no direct que ela responde. Ela é um amor de pessoa, gente. Vocês vão gostar, de comprar roupinhas para o seu bebê com ela, tá bom? Então é isso, gente. Agora eu vou mostrar umas comprinhas que eu fiz na Amazon. É pouca coisa, mas eu Bora lá. comprei esse packzinho aqui com quatro lencinhos da Mami Poco, do azul. Vem 200 toalhinhas, né? 200 unidades. E comprei também esse de noite, que é novo, né? Que eu ainda não tinha testado. Já tem um tempinho aí que lançou, mas eu ainda não tinha testado. Eu vou tentar fazer uma resenha comparando os dois e vou trazer para vocês também. Esse daqui foi cerca de 18, 18 alguma coisa. E esse daqui eu vou deixar passando o preço, tá, gente? Eu acho que só esse que eu peguei na promoção. E comprei esse pacote de fralda aqui, gente, que eu estou apaixonada. Eu vou trazer resenha dela também, porque o último pacote que eu comprei eu não consegui fazer a resenha, né, gente? E essa daqui é tamanho G. Por mais que o Miguel esteja na transição do extra G para do G para o extra G, essa daqui, por ter um formato um pouquinho maior do que as outras que o Miguel usa, ela dá certinha nele, tá? Não fica apertada, não machuca nem nada. Então, eu estou usando G dessa Tem mais fralda. comprinha para chegar também que eu fiz na Amazon, mas vai demorar, gente. Acho que a previsão é só lá pro meio de dezembro, se eu não me engano. Eu comprei lencinho. Porém, eu comprei um pacote só, né? Porque era limitado por pessoa, né? Então, foi R$3,21 um pacote com 96 lencinhos da Hugs, aquele azul. E comprei umas outras coisinhas também que vai chegar ainda. Eu não quis ficar esperando muito, né? Por isso que eu já vou soltar o vídeo pra vocês. Mas aí qualquer coisa eu mostro nos atualizados, tá, gente? Então essas foram as comprinhas. Eu espero que vocês gostem. Um beijão
e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!